Muito obrigado a todos. Helder, bem-vindo. Privilégio receber-te. Força. Perfeitamente obrigado. À vontade. Esta também é, a tua casa, está à vontade. E sabes? Sabes que é muito bom receber-te também enquanto vocalista, membro desta banda Pollen, até porque, ao contrário do que alguns possam pensar, a música chega primeiro à tua vida, primeiro que a televisão, não é? É, a música e a escrita, olá a todos, mais uma vez muito obrigado, a música e a escrita chegam primeiro que, primeiro que a televisão, depois claro, acabam por se complementar. Sim, mas tu estudaste, por exemplo, canto e continuas? Sim, continuo a estudar canto. Sempre estudaste na Escola de Jazz do Porto? Estudei na Escola de Jazz, depois tive professores que me foram acompanhando fora da Escola de Jazz. Porque a voz, como todos sabem, trabalha-se. Mantens a ligação com o Kiko, por exemplo? Claro, Kiko claro, Cora, sim, não é? Claro que sim. Kiko, o meu professor de canto, grande homem de jazz português, então é ótimo. E sim, é importante nós educarmos e é um instrumento que se trabalha muito mesmo. Portanto, a formação da banda foi, nesse sentido, um processo, diria que, natural. Aconteceu há mais de 10 anos, não é? Mais de 10 anos. Primeiro a dois. Sim. Com o Paulo, não é? É, primeiro comecei eu e o Paulo Freitas. Primeiro agora vez, vou, Paulo. Vou sim, vamos aproveitando. Nos teclados, apresentar. Paulo Freitas, um aplauso para o Paulo. Comecei eu com o Paulo, depois, entretanto, entrou uma violoncelista que depois acabou por abandonar o projeto. É verdade. E ficámos os três. Depois, mais tarde, porque entretanto, como todas as bandas e 10 anos de história, músicos vão entrando, vão sim, saindo. Claro, há alterações e há entradas e saídas. É como um jogo é de normal. Exato. Olha depois, como é a equipa do Nandinho. Exatamente. Basicamente. Depois entrou a percussão e estava assim mais ou menos fechado, mas entretanto entrou o contrabaixo, depois saíram esses elementos todos e entraram estes novos elementos que, na bateria. Na bateria temos o Domingos Cardoso, um aplauso para o Domingos. Sim. Obrigado, Domingos. O Domingos acaba por ser quase assim um bocado o pai dos Pollen, porque ele é que o foi apresentando e depois acabou por entrar para a banda. Olha, espero não dizer nenhuma asneira, no baixo, que é na outra ponta, pelo menos parece-me pelo instrumento, temos o Vítor Andrade. Certo. Vítor Andrade, aplauso para o Vítor Andrade. Ao lado do acordeão temos o Ricardo Sousa. Aplauso para o Ricardo Sousa. E aqui, já juntinho na guitarra, temos o Helder Gama. Temos o Helder Gama. Epá, não falha nenhum espetáculo. Certíssimo. Não falha nenhum. Gente boa e dedicada. Muito bem. Sempre rodeado de músicos por vocação e por formação, não é? Sim. Sempre bem, muito bem rodeado. E também no teu caso, a música não é, mais uma vez, ao contrário do que possam pensar, apenas isso só, ou melhor, não é, de facto, um hobby. Não, e eu não gosto nada quando dizem que é nem a música nem a escrita, é uma coisa que nós levamos a sério. Eles são músicos profissionais, e eu não sou, mas eles, a vida deles é a música, eles ensinam música, estudaram música. Estás muito bem rodeado. É, e eles são excelentes e extremamente empenhados na profissão deles, que é ser músico. E nós levamos-nos a sério muito porque, por exemplo, ensaiamos sempre, quer haja concertos, quer não haja, para limar as músicas, para criar músicas, para corrigir coisas do último concerto. Portanto, nós trabalhamos sempre, não naquela onda de ai, agora está a dar muito, estamos com muitos concertos, vamos trabalhar. Não, nós trabalhamos. É contínuo. É, mesmo que não aconteça nada, estamos ali a limar as músicas. E depois há um outro elemento que é muito importante no nosso projeto, que é a Sofia, que é a nossa agente, que ela é tão música como nós, dedica-se a 100% aos Pollen, vibra a 200, às vezes acho que... Que era fã e passou a agente. E que era fã e passou a gente. E que vibra tanto com a banda. Eu até acho que às vezes, não sei se vocês concordam, mas acho que ela às vezes ainda vibra mais do que nós. A sério, o que é uma coisa... É inacreditável. Mas ela tem três telemóveis ligados. Tem três telemóveis sem som e aquilo vibra. Daí a explicação. E às vezes achava um bocado excessivo, não é? Eu também, mas é. Pronto, ela tem três, é um para cada rede. Ok. E depois pede para tocar na altura dos concertos. Agora! Exatamente. Olha, é um estilo musical muito próprio, mas pelo que sei não foi pensado. Foi crescendo assim e em português, e é quase uma fusão de diversos estilos. É, nós fazemos a música que gostamos, não vamos muito em ondas, seguimos um bocado o nosso instinto, temos músicas que nós sabemos que não são fáceis de serem ouvidas
à primeira. Mas não estás muito importado com o sucesso imediato? Não, assim, nós efetivamente queremos ser reconhecidos e queremos que a nossa música se ouça, portanto, senão não a faríamos, claro. Estamos em casa fechados. Agora, não somos muito de tendências e nem fazemos uma música, ah, é para agradar. Não, é para nos agradar, para nos dar prazer. E depois é ótimo quando as pessoas começam a cantar os claro. Temas e a reconhecê-los, mas efetivamente somos uma banda que junta o pop ao jazz, ao tradicional e ao que é nosso. Às vezes perguntam-nos referências musicais, nós, todos nós consumimos música, não temos propriamente aquilo ou aquilo. Somos nós, fazemos a nossa música, vamos experimentando, umas são mais fáceis de trautear, outras nem por isso. Encontramos muito pop, muito jazz, mas também muito do tradicional. Sim, não é? E depois, claro, a criatividade de cada um. Sempre em português. E sempre em português. Portanto, vão crescendo assim, como diria, música do mundo, no fundo, não é? Mas se isso pode ser complicado para o tal sucesso imediato e vocês não se incomodam com isso, já o facto de serem do Porto e isso não ajudar incomoda? Irrita um bocado. Irrita-nos um já bocado. Já agora, não é? Não é só isso que nos irrita. Irrita-nos isso. Do facto de, infelizmente, ser do Porto às vezes é um impedimento. Por outro lado, sentimos que as coisas são mais puras e são mais nossas. Não estão tão no meio onde tudo acontece. Tem vantagens, porque somos mais livres a criar e a inventar os nossos temas. Por outro lado, irrita-nos muito também os lobbies do mundo musical, porque é difícil chegar ao sítio se nós não conhecermos e se não fizermos parte de determinado grupo. E nós não fazemos parte, não pretendemos fazer parte. E vamos-nos afirmando para aquilo que somos, que é a nossa música, é esta, está aqui, damos a ouvir, gostas, gostas, não gostas, olha, azar. isso incomoda-nos um bocadinho, essa parte de este mundo pertencer só a alguns e parecer que estamos longe. Parece efetivamente que está longe, não estamos, porque nós estamos ouvidos em todo o mundo, nós temos receptividade em todo o mundo. E o mundo é mais pequeno do que olha, mas também por isso, ou porque de facto hoje em dia existem as plataformas digitais, não há um novo CD dos Pollen? Há um CD que está a ser... Nós já temos temas para gravar um novo álbum. Este álbum é o primeiro. Este é de 2006? Exatamente, foi o primeiro que nós gravamos. Lançaram um EP em 2011? Sim, okay. Lançámos um em circuito mais ou menos fechado, mas com acesso. E já temos temas para um novo álbum. O que acontece? Queremos ter mais temas para podermos selecionar e que seja um produto onde nós possamos escolher mais. Quando nós gravámos esse, eram os temas que tínhamos, nenhum ficou excluído. E é bom temas ficarem excluídos, claro. É sinal que nós podemos escolher e compor com mais calma. Dizia o João Pedro Paes aqui na primeira parte, a propósito de álbuns, que ele tem o seu tempo para lançar cada álbum. E cada álbum deve ter... Todos, se forem 10 faixas, são 10 canções. Pois. Ou seja, não é um single e. Pois, e o resto é assim para passar à portanto, frente. Portanto, eu percebo-vos perfeitamente que vocês façam essa seleção e tentar colocar, de facto, várias canções num só CD. Esse será provavelmente o objetivo. E depois há uma outra coisa. A realidade musical mudou. Hoje em dia o CD é algo que não é importante. Eu gosto imenso de CDs, gosto de gostas ver, de fisicamente claro. Ter... Mas não é a plataforma que nos vai lançar por aí além. Nós temos o nosso site, que é pollenmusica.com. Está lá tudo, as músicas estão todas disponíveis, vídeos e tudo mais. Essa plataforma para nós é-nos suficiente. Agora vamos compondo e às tantas um dia destes sai um álbum. Ficamos a aguardar. Olha, as letras são tuas ou maioritariamente tuas e a inspiração surge do dia-a-dia, das tuas experiências? É, essencialmente, do cotidiano, de coisas onde vou tropeçando. A escrita é um hábito teu diário? É um hábito constante, não diário, já foi mais, mas é um hábito, se não é diário, é semanal. Também tens tanta coisa para fazer. É, às vezes não é falta de tempo, sabes? Às vezes é... Não, assim, não apetece escrever e há coisas que não devem ser obrigatórias. Tenho de escrever porque eu acho que a escrita é um exercício... Se não é um emprego das 9 às 5. Pois, não é um emprego, exatamente. Quem faz da escrita à vida tem que se dedicar ali e não há cá inspiração. É trabalhar mesmo. No meu caso, não. Agora, é um exercício. A escrita trabalha-se, molda-se, os poemas fazem-se, tiram-se palavras porque não são muito musicais, põem-se outras. Os poemas vão surgindo com as canções e há poemas que não funcionam e há canções que funcionam e o poema não e nós vamos reajustando.
quando... E é bem diferente escrever para livros, escrever para canções? Sim, são linguagens completamente diferentes. Mas é um exercício que se faz. A Sofia Melbrenner sempre defendeu isto e eu cito-a com muito orgulho que a escrita é um exercício. Portanto, nós temos que trabalhar para escrever bem, não é uma coisa que sai a correr da pena. Todos os meus textos são muitas vezes rasurados, outras vezes só quando estou a ouvir, no caso da música, aquela palavra não é boa, aquela frase também... É melhor esta aqui, é melhor já aquela nos livros, não, os livros são escritos e reescritos muitas vezes. É.